Galera, tudo bem? Hoje vamos falar sobre um item aí, ó, bem antigo, tá? Um item aí da linha dos comandos em ação, que nada mais, nada menos que essa aeronave, que é uma aeronave 2 em 1, tá vendo? Ela se transforma num planador e num submarino. Por isso que tem o nome de aerojato submarino, tá? Então essa aqui é a caixa, tá? Tá em excelentes condições. Tá mostrando um pouquinho para vocês aí da caixa. Aqui, ó, ele já está desconectado. Então essa aqui é a parte do submarino, certo? Ela possui aí dois canhões dianteiros e dois mísseis aí que são destacáveis. Aí, ó, os detalhes do míssil, ok? O piloto, ele é Hasbro, tá? Como a própria caixa diz aqui, ó. As figuras são vendidas separadamente. Lá nos Estados Unidos, o veículo já é vendido com o seu piloto, né? Esse aqui é o Sea Slug, é o piloto desse veículo. E essa figura não foi lançada aqui no Brasil pela Estrela, tá? Ela é uma figura da Hasbro, então ela só tem a linha internacional americana, ok? Então tá aqui o veículo, esse aqui. É o submarino, ele tem capacidade para dois personagens. Aqui embaixo, nesse pino central, você pode colocar um outro personagem também. Então tá aqui, ó, adicionei um outro personagem que não é original do veículo, mas tem tudo a ver. Esse aqui é o Cobra Homem-Ran, né? Ou Frogman. Ele é de 1988 e combina muito bem com esse veículo. Então, o submarino ele tem capacidade para dois personagens, o piloto e o mergulhador, ok? E tem a parte do planador. Então, tá aqui a parte do planador, certo? Que vem aí com seis mísseis. E aqui ainda com o auxílio do Cobra Homem-Ran. Agora no piloto do planador, ok? Aí mais detalhe para vocês, pessoal, das figuras, ó. Ok, o piloto, que é o Sea Slug, que é o roxinho, e o Cobra Homem-Ran, que é o cinza. As figuras aí são de 1987, o piloto, e 1988, o Cobra Homem-Ran. E o veículo é de 1989. Ok? Então tá aí, ó, mais detalhes para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo e até a próxima.